amores, tudo bem? Hoje eu resolvi acordar e falar assim: não quero mais ser o bagaço da laranja. Então eu resolvi me cuidar, mas saco vazio não para em pé, né? Então eu vou fazer um cafezinho aqui bem gostoso para eu dar continuidade nos procedimentos de beleza. Na verdade, eu preciso arrumar a casa também. Mas isso aqui. Preciso arrumar a casa também. E fazer várias outras coisas, gente. A quarentena pro marido acabou, ele já retornou ao trabalho. Então, aquela questão do almoço, aquilo tudo, né? Eu vou continuar fazendo. Mas tem a casa também para deixar sempre organizada. Enfim, né? Dona de casa nunca para de trabalhar. E se tem uma coisa que eu não resisto, é pão doce, gente. Nossa Senhora da Bicicletinha. Se eu ver na minha frente, eu tenho que comer. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. Gente, deixa eu contar um babado para vocês. Eu sentei aqui para tomar café e eu acabei de lembrar que ontem, quando eu fui ao mercado, a sacola do leite rasgou e a gente colocou o leite na porta de trás na parte de trás do carro. E o leite ficou lá, dormiu, a gente subiu com as outras compras e o leite ficou lá. Então, eu vou ter que descer para buscar o leite, né? Porque senão ele vai estragar com a temperatura quente trancada dentro do carro. E eu esqueci, era para eu usar hoje de manhã e eu acabei de... e acabei deixando lá, que coisa, não? E olha só como que tá a rua ainda. Desde aquela ventania, olha como que tá a rua ainda. Se eu morasse nessa rua de baixo, eu com certeza varreria, porque diminuir a quantidade de funcionários, sabe? Que faz a limpeza aqui da rua. E tá muito cheio. Gente, olha onde o leite ficou. Ficou aqui dentro, nem com sacola tava. Oi! Ai! Que a gente comprou rapidinho. Aí eu venho andando com leite assim, tu vai achar que eu roubei de algum lugar. Ai, meu Deus, que loucura! Aqui na entrada do prédio, o pessoal tem essas plantas. Olha, eu acho tão lindo. Eu tô querendo botar lá em cima também, mas ainda não consegui comprar. Olha só que gracinha. E falando em planta, olha só como minha bebê tá crescendo, gente, como ela tá ficando linda, cada dia mais linda. E agora já cresceu aqui, ó, mais um raminho. E olha só essa, como ela tá bem grandona. Ela tá começando a abrir as folhas já. E muitas de vocês me falam que tem que tirar os ramos daqui e separar no vaso que vai estourar. Ela ainda não vai estourar não, gente, porque esse vaso aqui, ele é proporcional a até um pouco mais de quantidade, tá? Então, às vezes eu até pergunto minha mãe, que minha mãe entende mais de planta do que eu, e ela falou que ainda dava para poder usar mais um pouco assim. Então, eu não vou tirar os raminhos, não. Vou deixar ela assim, desse jeitinho mesmo que tá.
Gente, já tomei o meu café. Desculpe o barulho dos vizinhos, tá? Que tá bastante, tem bastante gente ali na rua. E aqui eu já tirei a roupa para lavar, toda a roupa de cama. E eu gosto muito de deixar o colchão respirar por um tempo. Então eu vou tirar esse protetor aqui também. Vou deixar respirando enquanto eu limpo as outras partes da casa. E eu vou aproveitar para responder aqui uma coisa a vocês, tá? Vocês sempre me perguntam da onde que é esse pano branco aqui, que na verdade é a saia da cama box, tá? Mas deixa eu contar para vocês o que acontece. Essa saia aqui era da minha cama anterior. E a minha outra cama, ela não tinha baú para levantar. Então ela cobria totalmente toda a lateral da cama. Como essa daqui ela é de baú, eu deveria comprar uma própria para ela, que na verdade essa daqui ela fica apoiada aqui, ó. E quando é de baú, é aquela que é só encaixada aqui nessa parte aqui de baixo, né? Essa daqui não, ela pega na parte de cima do tampo. Então, quando eu levanto, eu tenho que levantar tudo junto. E ela não é daqui, mas eu uso assim mesmo, tá? Então, por isso que vocês sempre ficam falando, tem gente comentando que tá horrível, que tá parecendo calça de pescador, que não sei o que e tal, mas a gente usa o que a gente tem, tá? A gente adapta as coisas da forma que a gente tem. Eu ainda não pude comprar outra, então eu vou permanecer com essa saia por enquanto, que não tem me incomodado. É por isso que ela é curta assim, ó. Porque o meu baú, ele é muito alto, tá? Então fica faltando um pedaço ali, mas pelo menos está protegendo ali a parte de cima, não tem problema não. Eu também sempre coloco na janela os travesseiros para poder pegar um sol, né? Hoje tá nublado aqui, eu tô na esperança de aparecer um solzinho, então eu vou deixar ali dando aquela respirada. Por enquanto, e eu vou lá limpar a sala. Aqui na sala nunca fica bagunçada, eu sempre consigo manter, graças a Deus. Sendo que durante a semana a gente sempre deixa um paninho no sofá pra a gordura do corpo e tudo mais não acabar sujando ali, né? A gente fica mais à vontade. Então hoje eu tenho que trocar essa daqui, tirar para lavar, trocar a almofada também. Esse puffzinho aqui a gente usa para apoiar os pés quando tá aqui no sofá, então ele fica ali naquele cantinho, tem que colocar para lá também. Aqui eu preciso varrer o tapete porque ele pega muita poeirinha, não sei se vocês conseguem visualizar. Infelizmente eu não tenho aspirador de pó, eu ainda preciso comprar muito, por isso que eu até peço ajuda a vocês para vocês me indicarem um aspirador de pó bom, tá? Aí eu tenho que varrer aqui com a vassoura Pia Sava e depois eu tenho que varrer aqui com a vassoura de pelo. So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so. Aí depois de varrer todo o tapete, eu sempre enrolo ele para me facilitar na hora de limpar aqui. Então, se você tem um tapete grande, não tem lugar para ficar tirando o tapete, que eu não tenho onde colocar, né? Então, eu enrolo ele e deixo ele no cantinho. Agora, com essa vassoura de pelo aqui, eu limpo toda a parte do chão. E essa foi a única vassoura que varre direitinho aqui. A de Pia Sava parece que arranha. E a de nylon não tava pegando muito bem. Então, essa é a única vassoura que eu consigo limpar aqui, que fique bem lisinho, sabe, o chão. Look at the beautiful stars, I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so. Diz que apartamento não suja, olha a quantidade de sujeira que eu tirei daqui.
E a gente varre todo dia, tá? Exatamente todo dia mesmo tem que varrer, porque entra muito vento e se fechar todas as janelas a gente fica sufocado, né? Então não tem jeito. Aí ali no sofá eu vou botar esse tecido aqui, olha, rosinha, tá vendo? E é um tipo uma seda, é muito gostoso de sentar, sabe? De tocar. Então eu vou colocar esse daqui dessa vez. Aí eu não sei se vocês conseguem ver direitinho, tá vendo? Ele é todo, ó, cheio de bolinha, todo muito lindinho. Isso ajuda muito a eliminar o suor do corpo, alguma coisa assim, para não manchar o sofá. Então eu deixo sempre durante a semana, ainda mais quando o Miguel tá aqui. E se por acaso vier uma visita, alguma coisa, eu tiro e deixo o outro mais bonitinho. E eu sei que vocês vão me perguntar o porquê dessa mantinha aqui embaixo. Porque eu não vou tirar ela. Então, essa mantinha eu tenho duas, né? Então ela tá sempre limpinha. Eu tiro uma, lavo e já ponho a outra. E eu sempre deixo por debaixo. Porque esses que eu coloco em cima, eles não sujam, né? É mais assim, por causa da, como eu já falei, gordura do corpo e tal. Não é exatamente uma sujeira. Caso caia um biscoito, alguma coisa. Já esse daqui, quando chega uma visita, alguma coisa assim, eu arranco de cima e já fico debaixo já arrumadinho. Entendeu? Que aí ele fica mais apresentável. E depois eu vou e coloco assim. O outrozinho por cima novamente. Quem tem criança, gente, entende, né, o que eu tô falando. Sempre bom deixar protegido em cargo de consciência. Yes, I am on my way. A sala tá impecável, cheirosa, tudo limpinho. Aí eu vou só esperar o chão secar porque eu passei o mop para estender o tapete e também borrifar aquele cheirinho gostoso que eu sempre gosto de passar no final da arrumação. Enquanto isso, na base da realidade, eu tirei aqui a roupa de cama do Miguel, nossa roupa de cama para lavar. Tem roupas pessoais também. Aí eu vou colocar para bater aqui na máquina. Aí por enquanto a máquina bate, eu vou lavar o cabelo para tirar o excesso do creme. E para quem não assistiu o vídeo da minha lavanderia, gente, corre lá que tá aqui no canal. Ficou muito funcional, além de lindo, né? Pelo menos eu e meu esposo estamos gostando bastante. E ficou muito funcional essa ideia aqui. Vou botar aqui, ó, a opção de roupa de cama, tá vendo? Ela vai demorar bastante a bater, que essa máquina ela demora muito. Vou botar aqui na função alta, porque tem bastante roupa de cama. Eu sempre coloco o avesso, ó, já virei aqui. Todas as franjas eu sempre coloco o avesso, mas é inevitável. Às vezes ela acaba desvirando ali sozinha, ou então ficar com bolinhas, essas coisas, sabe? Mas aí eu já mostrei para vocês várias técnicas aqui que eu faço, que ajuda a manter melhor.
Eu quero imensamente agradecer, gente, nos comentários que vocês me deram uma dica super importante. Quando eu ensinei a vocês a como fazer esse daqui, eu mostrei como que eu fiz. Eu fechei totalmente a tampa, ela tá soltinha, tá vendo? Eu tinha fechado totalmente a tampa e prendido aqui, né? Como essa daqui, ó, ela tá dura, tá vendo? Já essa daqui não tá, eu deixei ela soltinha. Então, não tava saindo aqui com pressão. E agora que eu deixei a tampa solta, como vocês falaram, ou então me indicaram também a fazer um furo na tampa, eu preferi não fazer o furo e sim deixar assim a tampa frouxinha. Então, ele tá saindo muito bem aqui, a quantidade tá saindo exata, gente. Então, para vocês que também que tinha esse problema, é só fazer isso. Deixa a tampa soltinha e levanta aqui, que não precisa ficar apertando como eu tinha mostrado. E olha só a diferença, ó, só abrir a quantidade. Viu? Saiu uma quantidade maravilhosa, gente. Então, muito obrigado por essa dica de deixar a tampa aberta. É só despejar aqui. E olha só, porque eu evito muito de usar sabão em pó, porque fica essas sujeirinhas aqui, tem sempre que tá limpando, e eu acho que o sabão em pó ele acaba manchando a roupa, tá? Eu sempre prefiro o líquido. Sobre o amaciante, eu uso esse daqui, gente, para roupas de cama, toalhas, sabe? Que fica um cheiro mais impregnado, bem mais gostoso, tá? E esse daqui, que eu mostrei para vocês que eu coloquei aqui dentro, que eu também tô utilizando, eu uso mais para lavar paninhos, de casa, sabe? Roupas de usar em casa mesmo, panos de chão. Então, eu uso esse daqui, que ele custa R$ 5, ele é muito mais em conta. Já esse daqui, ele é bem mais carinho, então eu tento economizar ele. Sabão também é a mesma coisa, tá? Eu tenho um sabão mais inferior que é para lavar banheiro, lavar as coisas, e eu tenho um sabão melhorzinho que é para lavar as roupas, enfim. E o detergente também que vocês me perguntaram se eu uso muito detergente para lavar muita coisa aqui em casa, inclusive banheiro, panos de chão, roupas muito encardidas. Primeiro eu bato com detergente para depois eu bater com o sabão em pó, que isso ajuda a limpar melhor. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather around the fireplace and no one cares about yesterday. E para finalizar, eu uso o borrifador com essa misturinha aqui gostosa que eu já mostrei para vocês aqui a receitinha, tá? Como que eu faço? E eu espirro por todo o tapete, sofá, cortina. Deixa um cheirinho maravilhoso na casa. E aqui pro almoço eu vou fazer carré, né? Bisteca, não sei como que vocês chamam na cidade de vocês. Aí eu vou fazer na panela de pressão. Aí eu já separei aqui a cebola que eu vou usar, a batata, o arroz também aqui já tá bem lavadinho. O alho tá acabando, gente, minha pastinha de alho, então eu tenho que fazer mais. E aqui eu já tenho feijão pronto já, ó, no potinho é só ferver novamente, que eu mostrei para vocês no vídeo anterior, né? Eu fazendo feijão. Aí eu vou fazer aqui na minha panela de pressão mesmo. Fica muito gostoso. Eu prefiro assim do que frito. Não gosto muito de carré frito, não. Ó, já temperei o carré aqui com bastante ervas, orégano, todo temperinho bem gostoso. E para nunca me queimar quando eu vou fazer carré, porque o segredo do carré é fritar bem, né? Eu uso esse garfo aqui de churrasco. Então, ele me facilita quando eu quero mexer em alguma coisa em panela longa. Aí, enquanto o carré tá ficando pronto, eu já tô refogando o arroz aqui rapidinho. Prontinho, o arroz já cozinhou. O feijão também já tá bem grossinho, olha. Bem gostoso. Agora só falta a carne cozinhar mesmo, aí enquanto ela vai. Continua aqui no fogo, eu vou lá arrumar o quarto. Então, eu fico apaixonada, né, nessas camas postas e tudo mais. Eu não tenho muitas opções, mas assim, as poucas que eu tenho, eu agradeço a Deus e eu vou montar aqui, usando tom de verde, de branco e também um tom de cinza. Aí eu não sei se vai ficar muito legal, mas vocês também vão acompanhar aí. Ó, eu peguei e separei esses tons aqui pra eu arrumar a cama da semana.
Até que esse tom aqui de verde, ele é bem parecido com esse, não foram comprados juntos, tá? Esse daqui é bem diferente, mas talvez dá um destaque bem legal. Essa coxa aqui, ela é branquinha. E esses três tons aqui também tá combinando. Eu acabei de finalizar a cama agora e eu vou dizer que eu fiquei apaixonada. Eu não sabia que ia ficar tão legal assim. E olha só, as combinações eu achei que ficou muito bom. Eu acho que a gente tem que usar o que a gente tem mesmo e ir criando. Se ficar cafona para algumas pessoas, para outros fica lindo. E eu não me importo muito com isso, não. O importante é eu gostar. E olha só como que ficou muito lindinho. Essa almofada de costela de Adão é a coisa mais linda, gente. Quem me deu essa fronha foi a minha mãe de presente. E a melhor parte aqui pra mim no quarto é quando reflete ali no guarda-roupa, que eu acho que fica tão lindo. Olha só, gente, que fofo. Quando chega ali da porta, já dá pra ver totalmente o quarto todo arrumadinho, bem bonitinho. E o que falta aqui pra mim são colocar uns quadros aqui na parte de cima. Eu ainda não consegui comprar alguns que ficassem legais. E aqui em cima da minha mesinha de cabeceira, eu não tenho ainda um arranjinho de flores que eu queria colocar, ou então um abajur, porque eu não tenho tomada aqui desse lado. Então dificulta mais um pouco e eu ainda tô verificando o que que eu vou fazer pra deixar esse cantinho mais gracioso, sabe? E tem muitos comentários me perguntando se eu sou evangélica e por que minha Bíblia fica ao lado da minha cama e fechada, porque ela tem que ficar aberta, assim foi dito. Mas é tanta poeira que entra aqui no quarto, pelas janelas, em qualquer outro cômodo, que a Bíblia ela tem que ter um certo cuidado pra cuidar, pra limpar, né? Eu não vou me arriscar de deixar ela aberta só pra poder sujar e eu não conseguir limpar e acabar estragando ela. Aí eu não acredito nessas coisas que muita gente falou aqui nos comentários, que a casa não é abençoada só porque a Bíblia tá fechada. É sim, a minha casa é muito abençoada, como eu desejo que a de vocês também sejam. Independente dela tá aberta ou fechada, porque o importante é o nosso coração. E pra finalizar, vou borrifar aqui a misturinha, tá? Pra deixar o quarto bem cheiroso. Eu acabei de tirar o carré daqui da pressão. Aí tá prontinho. Olha só como que fica bem molinho, tá vendo? Que delícia. Aí eu vou colocar agora só, depois é só desossar. Aí eu vou colocar as batatas aqui dentro rapidinho, 5 minutos a batata já fica molinha. Enquanto isso eu corto a salada e tá tudo certo. Multiplying, I've been trying to get my weight up, staying prayed up, meditating and taking time away.
aqui o nosso almoço. E olha só, vou mostrar para vocês como que a carne fica maravilhosa e bem suculenta. É, eu prefiro mil vezes comer o carré assim, tá? Então essa dica eu deixo para vocês, saladinha, tudo graças a Deus bem fresquinho. Já montei aqui o meu para mim e pro meu esposo já. Ainda estamos sem mesa, então eu improviso aqui nessa bancadinha mesmo. Eu acho que também fica bem legal. Agora eu vou tirar esse momento aqui pra gente almoçar, tá? Eu vou deixar vocês aqui um pouquinho e depois eu retorno. Toda a comida do almoço, que eu não gosto de panela dentro da geladeira. Aí eu já botei aqui o arroz que sobrou, aqui também ficou a carne, o feijão e a saladinha já picadinha, ó. Aí eu tô deixando esfriar pra guardar na geladeira e fica tudo mais organizadinho assim. E a gente não janta, então provavelmente vai ter que comer isso daqui amanhã, porque à noite a gente não janta não. A roupa aqui já bateu e meu esposo tá pendurando lá fora pra mim, pra me ajudar. Porque olha só o que aconteceu aqui. Arrebentou o varal de cima. Então, até que conserte, bote uma nova cordinha aqui, a gente vai ter que ficar pendurando lá pela janela. Fogão finalizado. Aí sempre, depois que eu acabo de limpar toda a bancadinha dele, eu acendo todas as bocas para secar e não enferrujar essas pecinhas aqui. E as trampas estão secando ali, então eu vou deixar só elas dando uma aquecida aqui por um minuto mais ou menos. Aí já dá uma boa secadinha. Isso ajuda muito na durabilidade da boca do seu fogão. Aqui já tá tudo ok. A sala também tá toda arrumadinha. Ó, aqui já tá dando 10 para as 8 e eu acabei e finalizei tudo agora. Prontinho, acabei de tomar um banho e eu vou secar o meu cabelo usando a minha escova Britânia, tá? A escova secadora. Eu já mostrei para vocês em um outro vídeo sobre ela. E desde que eu comprei, eu nunca me arrependi, porque eu consigo secar o cabelo muito rapidamente com ela. I know it don't show, but I'm falling. Cigarette smoke, sick from drinking. Baby, don't think I will save you. But I'll tell you the things we can do if you give in. There is nothing to be broken. Hear this moment. Don't let me think back. Give me what I need. Just wanna forget. Don't need time to breathe. Two hearts pumping blood, beating up for fun. Caress my bruises. Don't wanna go deep. Do it again and again, babe. No matter if we come clean. Espero muito que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Agora eu tô indo dar um pulinho ali na rua. Beijo. Tchau.